No segundo dia de visitas da comitiva chinesa em Goiás, o assunto foi tecnologia. Goiás quer seguir o exemplo de desenvolvimento independente da China. Isso significa o quê? Investir em capital humano. Para resumir, isso significa o quê? Melhorar a educação. Isso significa o quê? A indução do governo para que possamos atingir essas metas. Então, isto é política de governo. E é isso que eu quero, junto com o governo chinês, tá certo? Buscar a experiência deles e desenvolver a nossa. Inclusive, o governador está com data marcada para conhecer o país. O meu vice-governador já esteve lá e eu quero estar agora em novembro, onde chamarei também lideranças políticas, empresariais, tá certo? Que desejarem participar desse período ali na China. Na reunião, que contou com a participação de vários secretários de governo, foram apresentados à comitiva as grandes empresas chinesas que existem hoje em solo goiano. O embaixador da China, Zhu Qingqiao, se mostrou satisfeito com a potência do Estado. Nós já sentimos essa grande hospitalidade, grande amizade pela Agrobrasil com a China, grande entusiasmo por uma maior parceria com o nosso país. Em 2022, a China foi responsável por 53% de todo o faturamento de Goiás com produtos do agronegócio, o que equivale a 6,2 bilhões de dólares. Nos 6 primeiros meses deste ano, o valor das exportações para o país asiático já chega a 3,7 bilhões de dólares. A boa relação com a China é fundamental para a potencialização da economia goiana. Tanto a segurança jurídica, quanto também aqui um Estado extremamente de um povo hospitaleiro, e com isso eles se sentem bem atendidos aqui em nosso Estado. E é um Estado que tem uma riqueza ímpar, não só na sua capacidade de produzir grãos com proteína, mas também minérios. Outra pauta discutida no encontro foi a pecuária. O governo do Estado quer alavancar a exportação da carne goiana para a China. Goiás tem hoje 3 frigoríficos habilitados para exportar carne para a China. Outros 2 aguardam há quase 3 anos a liberação do país asiático. Para mostrar que essas plantas estão aptas e seguem todos os critérios exigidos, o governo de Goiás fará uma visita junto com a comitiva chinesa no frigorífico em Umas nesta quinta-feira. De acordo com o governador, a liberação também depende das taxações do governo federal e que Goiás está em busca de destravar esse assunto. Nós precisamos de avançar esses acordos internacionais para que o produto nacional não seja altamente taxado como é hoje. Isto é que nós precisamos de fazer com que a gente costure esses entendimentos. Mas isso não é uma política só do Estado, isso é uma política federal e que, sem dúvida nenhuma, Goiás vai poder cada vez mais solicitar com que o espaço ao empresário goiano seja dado com mais celeridade por parte do governo.